Esporte Clube Democrata, és uma equipe de grande tradição. Pantera de sangue alvinegro, a tua força faz tremer qualquer leão. Democrata, sinônimo de luta, força, coragem e esplendor. Pantera, teu lema é a vitória, teus dias são de glória, de raça e amor. O primeiro presidente democrata era o seu Cornélio Alves. O primeiro vice-presidente foi meu avô, Agenor Virgínio de Oliveira. E foi aqui, nesse estádio chamado Mamudiabas, apelidado carinhosamente como Mamudão, que o Democrata escreveu a sua história, atravessando gerações com as melhores torcidas da região. Parte dessa história foi contada no livro Democrata, a Pantera Cor-de-Raça, do autor Tim Filho. Conta no livro datas precisas e fatos esquecidos no tempo. O objetivo do livro foi exatamente isso, foi falar sobre a origem do Democrata, né, como é que surgiu, e depois contar a história do surgimento da Pantera Cor-de-Raça, que é a torcida organizada do Democrata. Obviamente que muitos aspectos da história do Democrata ficaram de fora, porque é uma história que tem mais de 80 anos. Eu escrevi o livro Desvendando a História do Democrata por dois motivos. Primeiro, porque eu gosto muito da história, e da história do município, na história de Governador Valadares. O Democrata, ele está inserido dentro dessa história, porque o clube, ele surgiu no distrito de Figueira, em 1932, Valadares só surgiu em 1938, então, quer dizer, o Democrata, assim, diretores do Democrata, atletas do Democrata da época dos anos 30, eles lutaram pela emancipação de Valadares, né? Eu até costumo dizer que a primeira grande vitória do Democrata foi conseguir que Figueira se emancipasse, se transformasse a cidade em Governador Valadares. Tim ressalta que não foi fácil contar a história do clube. Há poucos registros dos fatos. Foi difícil buscar, porque o que não foi registrado em documento, a gente procurou em jornais da época, né? Que a imprensa tem um registro histórico importante, e também mais difícil ainda conseguir depoimentos de pessoas para ratificar algumas coisas que tinham sido pesquisadas, né, em documentos da imprensa, né, daquela época. O livro foi lançado, mas alguns fatos marcantes ficaram de fora. Depois do livro pronto, assim, algumas coisas sobre a fundação do Democrata surgiram, né, assim, que a gente viu em outros jornais. Por exemplo, o jornal A Voz do Rio Doce, que é da década de 40, ele registra uma série de fatos, né, sobre a história do Democrata. Como, por exemplo, o jogo do Democrata contra o América Mineiro, né, que foi realizado naquele campo do Democrata, onde hoje está a estação ferroviária. E depois registra uma goleada que o Flamengo levou contra o Botafogo de Aimorés por 7-1. O livro pode ser comprado na livraria Pontes, em Campinas, pela internet ou pelo Facebook do Tim Filho. A história também foi contada pelo jornalista Fábio Moura. O vídeo contém relatos de vários personagens que fizeram parte do clube ao longo dos anos. Darcy Menezes se orgulha de ter jogado no clube. Eu vim parar orgulhosamente no Democrata em 1980. Vim para cá jogando, né, que eu saí do Cruzeiro, joguei no Vitória da Bahia, joguei no Atlético de Goiás e depois comecei a jogar aqui no Democrata em 1980. Isso aí me faz lembrar grandes passagens, né, grandes momentos que eu tive no Democrata, com um time bastante competitivo, e nós chegamos também a participar e conquistarmos o campeonato da Taça Minas Gerais de 1981. Felizmente, né, eu continuei dentro do futebol, que é uma paixão minha desde menino. E na oportunidade que me deram aqui no Democrata como supervisor, com muito orgulho eu exerço essa função aqui, com muito prazer, porque tantos jogadores que já passaram aqui, jogadores que foram um sucesso, não só aqui no Brasil, como também no exterior, alguns chegando aí até a seleção brasileira. Então isso aí é uma conquista para a gente e nos dá orgulho de falar. José Mamundiabas foi um dos presidentes do Democrata. Uma bela homenagem foi colocar o nome dele no estádio.
pênalti! Colocou no... Olha que bonito! O clube também ganhou uma nova versão do hino para animar ainda mais a torcida com a banda Instinto Coletivo. Esporte Clube Democrata, o teu nome exprime liberdade. É a esperança de tantos corações, alvinegros que te amam de verdade. Democrata é o grito de um povo, uma união cujo lema é vencer. Vamos Pantera, nada temos a temer. Nós somos brasileiros, democrata até morrer. Vamos Pantera, nada temos a temer. Nós somos brasileiros, democrata até morrer. Democrata!